No jogo 11 do Campeonato Mundial de Xadrez 2016, nós tivemos o desafiante Sergey Kayakin jogando com as peças brancas e o Magnus Carlsen, campeão mundial, com as peças negras. Mais uma vez tivemos uma abertura Rui Lopes, que parece ter sido eleita a abertura preferida dos jogadores durante o Mundial de Xadrez 2016. A gente chegou nessa posição depois do nono lance, onde pela primeira vez o Magnus que já tinha tentado essa variante aqui, né, depois de cavalo C3, já tinha aparecido na parte número 2, se eu não me engano. Dessa vez o Magnus tenta algo diferente, ele vem para o lance bispo E6, e aí aqui nessa posição, que era algo que não tinha aparecido ainda, o Kayakin decide jogar cavalo D5, estabelecendo um cavalo no centro. Aqui agora basicamente ocorreu a troca de quase todas as peças menores. A gente teve cavalo D4, as negras também tentam colocar o seu cavalo numa excelente casa central. Então nós tivemos cavalo toma em D4, peão tomou o cavalo em D4, trocas de cavalo em F6, e aí depois trocas de bispo em E6. E a gente fica com todas as peças pesadas aqui, ok? E só bispos de casas escuras por enquanto. Bem, essa variante é bem tranquila para ambos os lados. Eles têm. Nenhum dos dois lados tem necessariamente vantagem. As brancas vão tentar conseguir jogo na ala do rei, onde elas têm quatro peões, ou seja, elas têm a maioria, contra as negras que só possuem 3, ok? E as brancas possuem 4, e as negras por sua vez vão tentar conseguir contra-jogo na ala da dama, por exemplo, através do lance C5, por exemplo. Elas vão tentar conseguir contra-jogo na ala da dama. Seguiu dama G4 nessa posição, simplesmente. Opa! Simplesmente atacando o peão aqui de E6. As negras defendem com dama D7 e tivemos F5 já de imediato. A gente começa a perceber que a tensão central começa a se estabelecer. Bem, aqui agora as negras meio que não é muito legal jogar E5, porque as brancas consolidam a sua maioria de peões na ala do rei em 3 contra 2. Tudo bem? E aí, simplesmente, agora as brancas podem ter planos como dama H5 e tentar avançar esse peão com G4 e até o lance também G5, quem sabe, atacando o bispo negro. Bem, por isso depois de F5, a gente teve então o lance torre de AE8, colocando mais um defensor no peão de E6. Tivemos o bispo D2, conectando as torres. C4, a gente começa a perceber novamente mais pressões de peão, né? A tensão de peão fica muito forte aqui. H3, um lance meio que de espera, um lance um pouco passivo. E aí agora as negras tentam resolver alguma coisa com C3. Elas abrem mão de um peão em troca de um desequilíbrio na posição. Ok? Depois de bispo toma C3, elas não necessariamente retomam o peão agora. Porém, elas jogam D5, colocando muito mais tensão nos peões. Você percebe que tem tensão em todo lugar agora. Bem, nessa posição existem vários lances possíveis de acontecer, porém alguns não são tão legais quanto outros. Por exemplo, o pior de todos, o peão tomar aqui em D4, resulta em bispo toma em D4 com grafo duplo. Temos também a possibilidade do peão tomar em D5, porém aí seguiria peão toma em C3, e depois jogo de bispo E3,
peão toma em F5 e aí tudo está sendo atacado, né? Bem complicado aí para as brancas de fazerem alguma coisa nesse tipo de posição. Então, por isso, tem duas variantes a mais são possíveis, que é a variante F toma em E6 ou algo tipo bispo G5. Aqui eu acredito que F toma em E6 fosse uma variante um pouco mais direta, depois de algo tipo dama toma em E6, a dama tomaria, depois de algo tipo peão toma em D5, torre E2 colocando pressão no bispo, e aí depois de algo tipo, claro, isso é, essa variante aqui teria que ser muito bem calculada, tá? Para ambos os lados, uma variante bem complicada. Depois de algo tipo torre F2, das trocas de torre aí, as negras podem tentar algum xeque descoberto, como esse, por exemplo, depois de algo tipo Rei E2, da troca de bispos. As negras têm que ter muito, mas muito cuidado com esse lance. Torre F2, algo tipo torre E1. E aí a torre toma aqui o peão em C2. O computador diz que as brancas têm uma pequena vantagem, porém, mesmo assim, eu acredito que é uma posição muito, mas muito complicada para se jogar. Enfim, na partida a gente teve bispo G5, indo aí para as trocas de bispo. E aí depois tivemos peão toma ao peão em E4, F toma em E6 atacando a dama, par de torres trocado e depois torre toma em E6, C toma em D4. A gente tem aí as negras com um peão a menos, porém esses dois peões estão dobrados e por isso as brancas não têm necessariamente uma vantagem. Além disso, depois de E3, as negras criam seu próprio peão passado, ok? O que vai fazer com que as peças brancas se mantenham aí na defesa desse camarada. Bem, seguiu torre E1. H6 ataca a dama sai para H5, de modo que, qual é a intenção? A intenção é que depois de E2, fazendo, abrindo aí uma casa para a dama, trazer a dama para F3, ok? De modo que a casa agora aqui de E3 está coberta. Bem, como eu disse, as brancas não querem que as negras tomem conta de uma casa como D2, por exemplo, atacando a torre aqui, porque seria muito ruim para elas, ok? Esse peão aqui avança, ameaça a promoção, certo? E aí o controle de uma casa-chave como D2, por exemplo, daria enorme vantagem. As negras, as brancas vão tentar evitar isso ao máximo. Bem, seguiu A5 nessa posição. A ideia lá no fundo desse lance é avançar os peões e, quem sabe, criar um peão passado aqui, ok? Trazer esse peão mesmo para promover. Seguiu C3, colocando mais controle aqui nessa casa. Temos dama A2. A ideia de dama A2 é, quem sabe, trocar por esse peão e aí esse peão daqui poder avançar e promover, ok? As brancas conseguem encontrar o jogo jogando dama C6, colocando pressão na torre inimiga. As negras defendem sua torre jogando torre C6, porém depois de dama C8 xeque, atacando a torre aqui, né? Não esquecendo disso, mantendo sempre um olho na torre. Depois de rei H7, as brancas jogam o lance C4, interrompendo a comunicação com a defesa da torre. E aí, agora, depois disso, as negras jogam dama D2, de modo que, se as brancas capturarem a torre, as negras capturam a torre branca aqui, é o que de fato acontece. Porém, depois de rei H2, você faz, meu Deus, as negras vão promover o peão, será que vão? As negras jogam dama F2 e aí o empate foi acordado no próximo lance, porque o Kayakin joga dama E4 xeque. E aí, por que o empate foi acordado nesse lance? Meu Deus, Renan, eles são muito burros. Peão vai promover? Não vai. Porque na realidade isso é uma coisa chamada xeque perpétuo. Ok? A dama branca se mantém dando xeques ao longo dessa diagonal, não necessariamente dessa agora, mas ao longo da oitava fila e ao longo dessa diagonal aqui. E aí mantém o rei preso.
Por exemplo, se o rei vier para H7 ou H8, tanto faz. Algo tipo RG8. A dama dá o cheque aqui. Óbvio que se a dama voltar, a gente captura o peãozinho aqui embaixo. Então o rei praticamente vai ficar sendo obrigado a voltar e a repetir lances. Se nessa posição aqui seguir algo do tipo peão G6, as brancas continuam dando cheques aqui, tipo rei E7, dama E7 cheque. O rei vai ficar vindo para uma dessas duas casas aqui. E aí vai ficar nessa de repetir posição e lá vai. Então por isso que nessa posição aqui foi de fato acordado o empate. Bem, essa foi a partida número 11. Vamos agora para a partida número 12 com os jogadores com os jogadores precisando aí da vitória se eles quiserem vencer já necessariamente, né? Se eles não quiserem depender dos tie breaks. Na próxima partida temos o Magnus Carlsen com as peças brancas, Kayak com as peças negras. Qualquer um dos dois que ganhar torna-se campeão mundial, né? Ou permanece sendo campeão mundial no caso do Magnus. Ok? O título de campeão mundial vai ser de quem ganhar a próxima partida. Se não vencer na próxima partida, que vai ser segunda-feira, ok? Domingo hoje é dia de descanso. Segunda-feira a gente vai saber se tem ou não. Se não tiver, quarta-feira a gente vai saber de fato, definitivamente, depois dos tie breaks, ok? Bem, meu forte abraço, aguardo vocês aí segunda-feira na análise da partida número 12. Forte abraço e até o nosso próximo vídeo. Ah, não teve salve hoje de novo, porque já tá muito tarde e eu não tô com as minhas anotações aqui. Então eu prometo que eu mando todos os salves aí junto no dia 12, no finalzinho do Mundial, ok? Um abraço.